Após vários dias de confusões entre amigos e familiares por causa de política, o governo Lula foi o chefe de uma grande quadrilha. A batalha entre Lula e Bolsonaro chega ao fim. Eu vou fazer um decreto acabando com o seu sigilo de 100 anos. A Justiça Eleitoral acaba de confirmar a vitória de Luiz Inácio Lula da Silva do PT na disputa da presidência da República. Será que o Brasil irá sobreviver com o Lula novamente no poder? O fim da raça humana.